Fala galera, tudo bem com vocês? Espero que sim. Eu sou o Junho, tenho 19 anos e está começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, no vídeo de hoje, o título, sim, eu vou fazer um vídeo totalmente diferente daqui do canal, que eu vou sair da zona de conforto mais uma vez, que eu só falo de cabelo, então eu vim fazer um vídeo de arrumo-se comigo, porque hoje eu tenho um rolê, eu tenho uma festinha, pá, então... Eu vou me arrumar aqui com vocês. Podem ver que praticamente eu nem tenho cabelo. Meu cabelo tá grudado aqui, ó, na lateral. Você vê que ele tá bem, ó. Tá bem fundinho aqui. E, mano, eu vou mostrar minha roupa pra vocês. A roupa que eu escolhi, a roupa que eu montei. E, cara, antes de tudo eu vou falar aqui que vocês podem gostar ou não da minha roupa que eu vou usar e tal. Só que, mano, vocês têm que ir pelo que vocês gostam. E, segundo, não ligar pra opinião de ninguém. Porque a calça que eu vou botar é bem rasgada, pá. Então, tipo, tem muita gente aqui no canal, tem muitos moleques aqui no canal. Até do meu Instagram também, se você não me segue no Instagram, tá aparecendo aí, ó. Aproveita e me segue lá. E que é inscrito aqui no canal, que me segue no Instagram. Que já falou comigo que gosta do meu estilo, porque eu não acho que tem, sim, um estilo maneiro. Mas fala que gosta das roupas que eu uso e tal. E querer ter coragem, então, mano, das duas uma. Ou você vive ou você escuta o que o outro fala de você, entendeu? Eu escolhi viver, então, mano, mete as roupas que você quer e acabou, velho. Deixa quem quiser falar, porque você fazendo ou não fazendo, não vão falar de você. Isso é uma dica que vocês têm que levar, assim, pro resto da vida. Se vocês ficarem pela cabeça dos outros, ouvindo o que o pessoal tem pra falar de vocês, cara, vocês nunca vão fazer nada da vida de vocês, entendeu? Então, abra mão disso e é isso. Mano, eu gosto muito de usar preto pra sair. Por mim, eu só saio de preto. Só que dessa vez eu quis inovar um pouco e colocar o vermelho. Vai ser a primeira vez que eu saio de vermelho. Eu espero que a roupa fique boa e fique legal e tal. Mas eu nunca saí assim de vermelho. Mas vamos ver o que, que vai dar, né? E, gente, vou mostrar como eu tô agora. Ó, eu tô assim, ó. Com essa blusinha aqui do Flamengo, de abadá. Que tá mais que curta, ó. Eu levanto, a barriga fica querendo aparecer. Tô com shortinho aqui de praia. Que eu tinha vergonha de usar também, não tem mais. Que eu gosto e tal. E, mano, vou pegar a roupa agora pra mostrar a vocês. E, velho, eu acho que vocês vão curtir. Então, é isso. Gente, eu tô com minha roupa aqui, ó. Vou começar pela blusa. Que é essa aqui. Essa coisinha linda aqui, ó. Essa aqui é a blusa. Ela é da Born to Black, caso alguém pergunte. É da Born to Black, é uma loja do Instagram e tal. Gente, o atendimento deles é maravilhoso, não é público, porque eles não estão pagando pra isso, mas a gente tem que reconhecer, né, quando algo é bom e o produto deles é maravilhoso. Essa blusa aqui tem um pano muito bom. Vai ser essa calça aqui. Ó, como eu falei pra vocês, ela é toda rasgada, velho. Minha perna, ó. Toda rasgada. Ela tá limpa, só que caiu alguma coisa aqui nela e sujou. Então eu vou dar uma limpada nela aqui, vou dar uma limpeza nela. E ó, a parte do outro joelho é toda rasgada também. E ela é muito colada no corpo. Por isso que eu peguei a blusa G. Eu não visto G, eu não falei, mas aquela blusa vermelha, o tamanho dela é G. Eu peguei ela maior pra dar um style melhor e tal. Porque essa calça aqui é muito colada. Então se eu boto a calça muito colada e a blusa M, velho, vai ficar horrível. Esse é isso, filha. Que é o tênis da fila, falsificado mesmo, mas não dá em nada, por causa de que a gente tem que comprar as coisas enquanto tá na nossa condição. Não tem condições de comprar o original, a gente compra o falsificado mesmo, e tá tudo bem também. Aí, mano, comprei ele, e combinou muito com minha calça, é essa pochete aqui, que também é da Born to Black, ó, que também é da Born to Black, da blusa, eu comprei as duas juntos, a pochete e a blusa. E, por último, meu óculos, né, filho? Porque mesmo que a festa seja à noite, a gente tem que estar lá, ó, ó, pagando de quê? De gringo com óculosinho, filho, pra tirar foto pro Instagram. Esses são os acessórios que eu vou usar. Eu acho que minha roupa é simples, tá? Normal, tudo de boa, tudo tranquilo. Só que eu acho que o que vale é você saber chegar no lugar, você saber se portar no lugar e você se destacar. Por você ser quem você é, entendeu? Então, tipo assim, ah, mesmo que minha roupa tá simples, cara, eu sei que eu tenho presença, então eu vou me destacar. Então, tem que ser assim. Não adianta você também querer pegar uma... Inventar, botar tanta coisa numa roupa, sabe? E ficar parecendo igual um patati patatá, palhaço. Como vocês podem ver, a roupa já tá aqui, ó. Aqui atrás. Eu vou usar assim.
A blusa aqui eu vou dobrar a manga, como já deixei aqui, ó, no exemplo e tal. Porque eu gosto assim, parece que dá mais um estilo. Aí eu vou botar a pochete nesse mesmo formato que tá aqui na blusa. Mano, essa blusa é linda, eu tô apaixonado nela, desde quando ela chegou. Aí eu vou meter o óculosinho, porque esse óculos aqui, mano do céu. Aqui a calça, ó, vocês podem ver que a blusa fica bem maior, ó. Aqui é a cintura da calça e aqui é onde a blusa vem, sabe? Mas é porque a blusa, essa calça é muito colada, então por isso eu peguei ela maior, a blusa maior. É, e gente, eu vou dar uma dica para vocês. Se vocês usam M igual eu, vocês comprem G se vocês quiserem grande e só pede para entrar aqui, ó. Eu pedi para entrar aqui na lateral e a partir daqui tá de boa. Ficou tranquilo nas laterais e o comprimento ficou do jeito que eu quero. Aí a calça e aqui o tênis. Mano, e esse é meu lookzinho pra chamar atenção no rolê e tal. Ó, como vocês podem ver. E mano, agora sim vamos começar a rotina de preparação pra fazer jus o nome, né? Vamos se arrumar, um arrume-se comigo pra chamar atenção no rolê. Então, 3, 2, 1, bora Eu tomar tô banho. aqui já, não posso enrolar, velho, porque eu tenho que tentar dar um volume nesse cabelo. E mano, ó, vocês podem ver que meu cabelo tá grudado na testa. Isso até aquele corte antigo, undercut, ó, porque você vê que gruda na cabeça. Aqui, vocês podem ver que tá mais separado um pouco do que aqui. Então, vou tomar um banhote aqui, pá. Tomei banho aqui e tal, agora vamos pra lá vamos pro quarto de novo, porque agora eu tenho que fazer um dread pra depois me arrumar. E é isso, então. 3, 2, 1. Eu tô aqui, ó, com a gelatina. Eu vou tentar fazer esse truque, eu nunca fiz, mano. Espero que dê certo. Tô já com o secador e o pente garfo aqui também. Podem ver que essa parte aqui tá com mais volume que essa já, ó. Ó, a diferença já que dá. Então, antes de tudo, eu já vou começar aqui, ó, desembaraçando o cabelo. Lembrando que meu cabelo só tá com shampoo. Só que, mano, dois fatores. Eu acho que por meu cabelo tá curto, não dói desembaraçar com o pente garfo. E o pente garfo também não me deixa sentir dor, mano. Se eu pegasse qualquer outro pente e fizesse isso aqui, eu ia sentir dor, mas pente garfo não sinto. Agora eu vou vir com o secador e vou deixar o cabelo assim, quase úmido, porque ele tá bem molhado ainda. Ele tá molhado, molhado. Eu vou deixar um pouco úmido e depois eu vou passar a gelatina. Esfriou. Meu cabelo já esfriou aqui, ó. Só vou terminar de dar a armada. O dread aqui. Se vocês quiserem um vídeo detalhado, explicativo, falando sobre cada coisa, é só vocês deixarem aqui no, nos comentários e tal. Vou adiantar aqui o vídeo porque senão vai ficar muito longo. Dragon,
Gente, já fiz, ó, o dread no cabelo. Mano, eu perdi a prática de fazer. Mas, cara, ó, agora eu vou dar um jeito nessas laterais aqui, ó. Que é onde tá meu pezinho. De novo, eu vou vir com a gelatina na ação online. Lembrando, gente, que se vocês quiserem vídeo do Nudred, é só deixar aqui nos comentários. Agora eu vou vir aqui, ó. Passo um pouco de gelatina. Vai ser só pra marcar mais o pezinho. Ó, aqui. É a mesma coisa aqui. Passo um pouco. E agora eu venho com a esponja, ó. Só passo assim, ó. Aí, a diferença que deu. Ó. Gente, é isso. Já fiz, ó. Já arrumei o cabelo e tal. Agora chegou a hora de se arrumar. Então bora se arrumar que passou da hora. Vamos ver. Mano, eu tô muito ansioso. Essa blusa aqui, velho. Ela, mano, ela é indecente, velho. Olha isso. Meu Deus do céu. Coisa linda. Câmera, porque não tava dando. Tava muito alto, nem ia dar pra vocês verem. Ó, a blusa. Ficou disso, velho. Vai ser impossível alguém me notar, mano. E ela é bem grande, ó. Ó. Vocês viram que eu botei ela bem grande, tá ligado? A calça é assim, mano. Ela fica assim no corpo. Ela é bem rasgada, mano. Como eu falei pra vocês. Ó, bem rasgadona mesmo. Não tô conseguindo ver meu cabelo, né? É porque o fundo é escuro. E meu cabelo é preto, então, mas releve. Ó, a blusa tá aqui, ó. Com a manga dobrada. Porque, mano, eu não gosto de blusa de manga. É, eu dobro. Eu comprei de manga porque eu me sinto mais arrumado com blusa de manga, assim. Sair na noite e tal. Eu só uso regata, camiseta, à tarde, quando eu vou sair à tarde. Então, pra ficar mais arrumado, eu gosto de botar blusa de manga, porém eu não gosto de blusa de manga por conta que vem até aqui e tal, e eu sinto muito calor. Mas, eu dobro a manga e tá tudo de boa, dá mais um style e tal. Agora, eu vou vir aqui, ó, com a pochete. Aqui é a pochete, ó. Agora, dá esse aqui, ó. Eu acho que não vai dar nem pra aparecer, né? Esse piercing aqui, o nariz, aquele piercing reto. Depois de muita luta, vocês podem ver que meu nariz tá até vermelho. Mano, muito difícil colocar esse piercing, mas consegui colocar. Agora eu vou colocar o alargador e o outro piercing aqui, ó. Sets me free. Oh, it's wrong. I can't make right. Agora fala, mano, tô enjoado, velho, ó, não é pra querer me gabar não, velho, mas vou falar pra você, eu tô enjoado, hein, mano, ó, se liga, pelo amor de Deus, velho, ó, vou filmar aqui minha roupa toda pra vocês verem e eu venho aqui já já pra me encerrar. Gente, ó, mano, caralho, tô enjoado, mano, sério, tô enjoado. É, desconsidere a bagunça lá atrás, é porque gravar vídeo é assim, tem isso, ó, como que ficou a roupa, o tênis no meu pé. Mano, tô todo de preto, como eu falei, ó, a calça é muito rasgada, ó, deixa eu puxar, aí aparece mais, ó, é muito rasgada, mas é aquilo, né, filho.
Se for pra gente sair igual todo mundo, sair padrão igual todo mundo, a gente não sai, pô. Tem que sair pra quê? Pra chamar atenção e fazer jus o nome do vídeo, né? Arrume 5 mil pra chamar atenção, então. Bora chamar atenção, velho. Gente, esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado. Curte, comente, se inscreve aqui no canal. Se você gostou desse tipo de vídeo, deixe seu feedback aqui. Me siga no meu Instagram que vai estar aparecendo aí agora. Até os próximos vídeos e... fui! Girl, he only fought you over 'cause you let him. Girl, I guess he didn't know any better. Girl, that